Deus, porque foram 11 anos de espera por esse fardamento. Já chorei um bocado. E assim, repetindo, gostaria muito de agradecer a Deus por tudo, por nossas vitórias. Gostaria muito de agradecer ao nosso prefeito Léo por ter feito com que esse sonho fosse concretizado. A gente sabe, faltam alguns detalhes ainda, mas era a empresa. E assim, eu não poderia deixar de agradecer a Ricardo, porque assim, é uma pessoa que dá vida por isso aqui. Então, para Ricardo, irei ler uma mensagem que os veteranos mandou. E você sorria. Cadê você, Ricardo? Mais tarde. E você sorria. Mas não se esconda atrás desse sorriso. Mostra aquilo que você é, sem medo. Existem pessoas que sonham com o seu sorriso. O sorriso. Assim como eu. Viva, tente. A vida não passa de uma tentativa. Ei, amei acima de tudo. Ame tudo e a todos. Não feche os olhos para a sujeira do mundo. Procure o que há de bom em tudo e em todos. Não faça dos defeitos uma distância e sim uma aproximação. Aceite a vida, as pessoas. Faça delas a sua razão de viver. Entenda, entenda as pessoas que pensam diferente de você. Não as reprove. Ei, olhe. Olha à sua volta, quantos amigos, quantas pessoas que lhe amam. Você já tornou alguém feliz hoje, ou fez alguém sofrer com o seu egoísmo. Ei, não corra. Para que tanta pressa? Corra apenas para dentro de você. Sonhe, mas não prejudique ninguém e não transforme seu sonho em fuga. Acredite, espere. Sempre haverá uma saída. Sempre brilhará uma estrela. Chore, lute, faça aquilo que gosta, sinta o que é dentro de você, ouça, escute o que as pessoas têm a lhe dizer, é importante. Faça dos obstáculos degraus para aquilo que você acha supremo, mas não esqueça daqueles que não conseguem subir a escada da vida. Ei, descubra, descubra aquilo que há de bom dentro de você. Procure acima de tudo ser gente. Eu também vou tentar. Você não vai embora. Eu preciso lhe dizer que te adoro simplesmente por você existir. Charlie Chaplin. Para Delso, que é outro guerreiro. Ele é o formador de alunos. Ele é o formador de músicos. Ele é o criador de sonhos. Ele incentiva os nossos jovens, ele cria expectativas, ele abre os olhos para o horizonte. Ele é uma pessoa que irradia por onde passa. Inclusive, ele tem tanta fé no que ele faz, ele ama tanto o que ele faz, que a prova diz que o filho dele está ali, lindo. Então assim, a gente que é pai, a gente entende que a gente bota o filho dele da gente, onde a gente acredita, onde a gente ama. E a Delso, a gente vai em onde vai representar, lhe presenteando simbolicamente, né? Que vocês dois são os guerreiros, são os lutadores, os incentivadores para a gente estar aqui. E hoje não é somente um sonho dos nossos alunos atuais, daqueles alunos que foram em 2004, 2008 e vários outros. Daqueles alunos que foram alguns dias, hoje estão conosco. Mas estamos felizes que muitos deles hoje choram pela nossa vitória, pelo nosso pagamento novo. Mesmo estando em outra corporação. Mas o coração bate. Aonde a gente aprendeu a cantar, a gente aprendeu a tocar, a gente aprendeu a chorar. E assim, eu só tenho que agradecer. Sendo presidente dessa instituição, há mais de 8 anos, a gente come, a gente chora, a gente chateia, a gente briga, e Ricardo é
Você é merecedor, simplesmente isso. Os amigos, os alunos, chorando. É uma causa nobre, é uma vocês causaram. Existe isso aqui. Quem gosta, existe quem não gosta, respeitando, respeitando as opiniões. Mas estamos com as crianças, estamos com um projeto na Bela Vista, com um pouco de cultura. Apoiado também pela prefeitura. Estou emocionado com a homenagem, Deus. Estamos em um ponto. A gente já vai iniciar nas casas populares. Nós gostamos de trabalhar com crianças. Parabéns, isso é fruto do trabalho. Reconhecimento para as partes. Nós amamos o que fazemos. Nós somos fazer com a Panjuca, Águias Douradas. Amigos, os alunos aqui em peso para a presença de Amanda. Então a gente fica emocionado. Agradecer realmente a Nelson, a Ricardo, esse dia 16 de setembro de 2017. Só tem a agradecer a Deus. A Panjuca. Parabéns, Panjuca. Parabéns, Panjuca. Vem trabalhando há muitos anos. Agora vai completar 32 anos de existência. No nosso currículo, na nossa apresentação, lembramos de duas pessoas que foram marco dessa banda. A professora Ana Maria Mello e o Major Torres. Sem a iniciativa deles, há 32 anos atrás, esse projeto aqui não estaria agora, representando Gandu e os ganduenses. E no dia 1º de janeiro, direcionar agora o prefeito, logo depois do dia 1º de janeiro, após a posse, nós tivemos a reunião com o prefeito, apresentamos as demandas da fanfarra e automaticamente foi solícito com as nossas demandas. Então a Panjuca hoje lhe agradece, Léo, por isso aqui, por esse fardamento que estava desde 2014. Valeu, Ricardo! Valeu, Ricardo! Desde 2014, esse desenho estava guardado na gaveta, aguardando o apoio para sair do papel. Então hoje você foi capaz de tirar esse desenho da gaveta. Muito obrigado! Viu? A esses alunos atuais, né, que também me reforça. Eu costumo falar a família, é meu dia a dia, gente. A comunidade Gandu sabe. Meu dia a dia, de Ricardo também. Direção da banda e esses alunos. E esses ex-alunos reforçam também bastante. Ao prefeito Léo, eu venho ultimamente costumando dizer, falando aí, você fez a diferença. E em reuniões de vários gestores, eu sempre ouvi falar isso aí, nós não queremos o nosso bolso não, queremos para essas crianças aí. Viu? A música expandir, a música, a dança, a arte expandir aqui na cidade. Então nós não queremos para o nosso bolso não, nós queremos isso aí. E daí à frente. E você mostrou abertamente que está disposto a ser parceiro nosso, né? Juntamente com sua equipe. Especial você, Léo. Bom, muito obrigado. Quero deixar também bem claro aqui que é uma emoção para mim, é um sonho que eu sempre tive de ver meu filho, um parente meu, também ao meu lado, no meu dia a dia. Né? E agradecer também a minha esposa, a Suélia, que está aqui sempre. Ela hoje apoia bastante. Né? A primeira dama. Ver meu filho, até ele cumpre a disciplina que a gente impõe aí aos alunos. Ela está de prova disso em casa, porque o que ele vê, o que ele ouve lá, que Ricardo fala para os alunos, ele quer fazer a mesma coisa. Até no CETEP, que tem uma ordem lá de não entrar de bermuda, ele não quer de bermuda, quer de calça, quando tem aula. Então, para você ver que é uma disciplina. Acho que a família tem que fazer isso. Não é só na música, começar de casa também. Tá bom? Então, muito obrigado mais uma vez aí. Obrigado.
lembrando a todos que a gente está vendendo a rifa no valor de R$2, que vai correr no dia 6 de outubro. E meus nossos agradecimentos, já agradecemos a Deus, não vamos nos cansar. Já agradecemos ao prefeito Léo, não vamos também nos cansar. Somos gratos, gratos eternamente por esse momento. Aos nossos alunos, porque fazem com que isso aconteça. Aos nossos amigos que vêm de longe lutar por nossa causa. Aos velhos alunos, aos veteranos que estão aqui hoje trabalhando. E também, não, é, vamos citar dois nomes que hoje assim deixamos loucos. Foi Dai e Dayana, secretária de administração, e Parkinson. Nós hoje deixamos eles loucos, então a gente não deveria, e Big, a gente não deveria deixar de agradecer a vocês também por esse apoio que vocês vêm nos dando. Dai por estar nos suportando sempre, a gente não, que cara. Todos os dias lá na prefeitura atrás dela. Então assim, agradecemos, agradecemos e que sigam com o Fanjuca e nossa festa seja belíssima, passar para o prefeito. E agora vamos ouvir as palavras do prefeito Léo de Neto agradecendo a Fanjuca Tigandu. Boa noite a todos, integrantes da banda, população presente prestigiando esse dia de evento. Saudar primeiro a Associação de Fanfarras por ter vindo ao município de Gandu, a FAB por estar aqui em Gandu realizando uma etapa do campeonato de fanfarras, os vereadores presentes que vieram aqui prestigiar esse evento importante para o município de Gandu, prefeitura municipal. Ela está de portas abertas, a Fanjuca, a fanfarra de Gandu, para apoiar a cultura. Porque a população, ela tem sede, tem fome de alimento, de saúde, de educação, mas também tem sede de cultura. A cultura, ela pode mudar a história de uma cidade, e é pensando nisso que estamos fazendo esse investimento para Gandu. A Fanjuca é uma banda tradicional da cidade, história de 32 anos de dificuldade, de luta, mas está em pé, está forte. E esse apoio que estamos dando, o parlamento, é um incentivo para que esse trabalho continue, para que esse trabalho tenha mais força ainda de chegar aos lares, de chegar às pessoas que estão aguardando para ter oportunidade de ingressar na banda, de ter oportunidade de começar a cantar, de começar a participar da cultura de Gandu. Quero dizer que eu não tive a oportunidade de tocar na banda, mas hoje me faço parte dela por estar fazendo parte também da história com esse lindo parlamento que hoje está sendo apresentado aqui na praça. Na verdade, quem tem que agradecer sou eu. Agradecer eu como ganduense de ter vocês, a Fanjuca, forte e querendo ainda mais levar para os lares dos ganduenses esse sentido à cultura. Parabéns e que vocês façam hoje uma belíssima apresentação. Firme e forte! Parabéns pro Corinthians, Ricardo Alvim. Se quiser fazer parte da Fanjuca em 2018, para quem mora na Vila Vivo, na Casa Popular, estaremos aí abrindo inscrições para a Fanjuca de Cultura, então a juventude, a gente vai fazer a programação.